Vocês sabem que eu mudei de apartamento. E agora eu tô num cenário novo. E no cenário antigo tinha muitos itens. E a pergunta que mais vocês faziam era: e Sui, qual que é aquele item? Qual console é aquele? E não fazia sentido eu pegar esse item e mostrar pra vocês num vídeo aleatório. Pois bem, nós vamos arrumar o cenário juntos. E não há nada melhor do que explicar cada item de forma básica pra vocês, dizendo quando que foi lançado, qual a sua importância e por que que ele está aqui no cenário. Apenas informações básicas para você se inteirar do que é cada item que tem aqui no meu cenário. E é claro, são informações básicas que não impedem da gente fazer depois um vídeo mais aprofundado do item que vocês mais gostarem. Fechou? Então, vamos começar! Bora! Get over here! Que a gente vai colocar na estante é o TV Game 15, que foi produzido pela Nintendo nos anos 70. Esse modelo aqui é de 78. Basicamente, esses Pongs, porque o TV Game 15 é um Pong, ele começou a ser produzido nos anos 70, porque a Nintendo só produzia brinquedos nessa época. Mas teve uma crise do petróleo em 1973, o que gerou um aumento do produto, do valor desse produto. E vocês sabem que um dos subprodutos do petróleo é o plástico. Plástico que é fundamental para a produção desses brinquedos. E juntando com a ascensão dos videogames domésticos nos Estados Unidos por causa dos Pongs. Oh, sir, we like the Super Pong by Atari. I'm sold out. That's a demonstrator, but I've got lots of these. Well, we want Super Pong by Atari. Yes, but Super Pong's four color games are more fun. Well, how about this one? Well, no, you see, we'll have more fun with Super Pong's four color games. There's Catch, Solitaire, Super Pong, and Pong. So we'll take this one. Okay, sure. You won't change your mind? No. Why? Because I wanted it. Super Pong. It's not just another video game. It's a real Atari. E por causa disso, a Nintendo, juntamente com a Nintendo Research and Development 2, que é um conglomerado de empresas chefiadas pela Nintendo, juntamente com a Mitsubishi, criaram esse aparelho. Mas esse não foi o primeiro. Existiu o EVR Race, o TV Color Game 6 e depois esse aqui, o TV Color Game 15. Depois do TV Color Game 15, a Nintendo lançou o Racing 112, que tem vídeo aqui no canal. Então, o primeiro item, TV Color Game 15. TV Color Game 15, eu também tenho outros modelos, que eu posso falar posteriormente. Os modelos eram parecidos, mas tem algumas outras características, principalmente na sua coloração e também no patrocínio. Sim, tinha patrocínio desses aparelhos ainda nos anos 70. Inclusive, esses TV Color Games patrocinados, eles são aparelhos raríssimos, que são muito difíceis de serem encontrados à venda até aqui no Japão. Somando todos os TV Color Games que foram produzidos, isso chegou a 3 milhões de unidades, que foi um grande sucesso. E foi graças a esse sucesso que a Nintendo quis se aventurar mais no mundo dos videogames. Tanto que, posterior a esses TV Color Game, vieram Game & Watch e o Famicom, dois grandes sucessos da Nintendo. Então tá aí, coisinhas bem básicas sobre o TV Color Game 15. Primeiro item no nosso cenário. Segundo item do nosso cenário, Panasonic 3DO FZ1. Esse console foi desenvolvido por uma empresa chamada 3DO Company. Sua data de lançamento é o dia 4 de outubro de 1993. Até então, o videogame mais caro comercialmente no mundo. Quer dizer, que foi vendido no mundo todo e não apenas em uma região. Ele custava em seu lançamento $699. E ele tinha como objetivo não ser apenas um videogame. Era para ser uma central multimídia. Ele lia CDs de áudio, alguns formatos em vídeo, além de rodar alguns CDs interativos. Mas isso não era de fábrica. Para rodar esses CDs ROMs de computador, era necessário ter um acessório. Três empresas ficaram bem famosas em produzir esse console, que foi a Panasonic, a Sanyo e a Goldstar, atual LG.
E por que que várias empresas produziam o 3DO? Em razão que o aparelho 3DO era um open board. Você só precisava comprar a licença que qualquer empresa poderia produzir o aparelho. A empresa 3DO Company ganhava com os royalties dos jogos, eram mais ou menos 3 dólares por cada cópia de jogo vendida, e ganhava também a licença de produção de cada aparelho comercializado. 3DO teve vários modelos, mas eu confesso para vocês que esse modelo FZ1 da Panasonic é o que eu tenho mais lembranças, porque era exatamente esse modelo que eu tinha na época. Então tá aí, segundo item para estante, 3DO FZ1. Próximo item, Epoch Super Cassette Vision. Esse console foi desenvolvido pela Epoch Company. A data do seu lançamento é o dia 17 de julho de 1984 e foi produzido aqui no Japão e comercializado também na Europa. Sua principal vantagem é que ele era bem barato, 150 dólares no seu lançamento. A parte ruim é que foram lançados apenas 30 jogos para esse sistema. O Super Cassette Vision, ele é um sucessor do Cassette Vision, um videogame que foi comercializado aqui no Japão também, mas que teve muito mais sucesso na Europa. O Cassette Vision, ele era um, digamos assim, concorrente do Atari. Ele tinha muitos jogos muito parecidos com o console da Atari. O Super Cassette Vision, ele não era tão diferente graficamente. Eu acho que o que tinha de melhor era as suas cores. As cores eram mais vivas no Super Cassette Vision, mas os jogos eram bem semelhantes. 1984, aqui no Japão, já tinha o Famicom. Então não tinha como gráficos do Atari competir com 8-bit da Nintendo. No entanto, na Europa, o Super Cassette Vision teve uma vida um pouquinho melhor. Apesar que não teve também tanto sucesso assim. Isso em matérias de vendas, né? Mas no Reino Unido é um videogame bem famoso e bem querido. Então tá aí, terceiro item para nossa estante, para o nosso cenário, Super Cassette Vision. Quarto item que a gente vai colocar na nossa estante, no nosso cenário, é o Panasonic Q. Panasonic Q, que é um GameCube mais espelhado e produzido pela Panasonic. Suas principais características é que ele tinha um som melhor, um hardware melhor e, além de tudo, ele conseguia reproduzir DVDs, coisas que o GameCube convencional, o normal, não fazia. Ele foi lançado em dezembro de 2001 e era mais caro do que a versão da Nintendo. Seu preço era bem caro, 439 dólares. Foi comercializado aqui no Japão e também na Europa. Os únicos dois locais em que o Panasonic Q foi vendido oficialmente. Por isso, ele é tão raro de se encontrar. E poucas pessoas têm esse console. Mas aqui no Japão, ele não é tão difícil de encontrar, não. Apesar dele ser um pouquinho caro. Em relação ao GameCube original. Porque o GameCube convencional é um videogame extremamente barato de se encontrar aqui no Japão. Então, mais um item, Panasonic Q. O último item de hoje é o Microsoft Xbox. O que a gente chama de Xbox clássico. Ele foi lançado no dia 15 de novembro de 2001. A um preço de 299 dólares. Sem dúvida, na sexta geração, esse console que está aqui na minha mão foi o console mais poderoso daquela geração. No entanto, perdeu porque tinha o PlayStation 2 como principal concorrente. Mas a estreia da Microsoft foi com o pé direito. Apesar de não ter sido tão bem em vendas, ele se tornou um dos consoles mais queridos de todos os tempos. Exatamente por ser muito mais que um computador. Apesar que a Microsoft sempre quis isso, né? Que seus consoles fossem centrais multimídia. Com o tempo, se tornaram cada vez mais videogames mesmo, apesar de terem outras funções. Ele teve pouco menos de 1000 jogos lançados para o sistema. E é um dos consoles que tem a história mais legal de se contar. Já contei parte dela aqui no canal, mas tem muitas outras coisas a falar desse monstro, que é pesado mesmo, tá doendo meu ombro aqui. Então a gente encerra o vídeo de hoje com esse monstro, Microsoft Xbox, o Xbox clássico. Lembrando que a ordem dos itens é bem aleatória. Depende muito dos itens que eu pego abrindo as caixas aqui. Conforme eles vão aparecendo, eu vou apenas mostrando e falando um pouco deles. Apenas informações básicas. E aí eu vou vendo quais consoles vocês querem que falem mais. Consoles e acessórios também,
tem muitos acessórios e jogos que vão estar nesse nosso cenário. E vai vários vídeos ainda, porque a gente vai encher aqui. Só que eu quero saber de você, me fala aí nos comentários, qual item ou quais itens você gostou mais de ver no vídeo de hoje. TV Color Game 15, Super Cassette Vision, 3DO, Panasonic Q ou Xbox clássico? Me diz aí nos comentários, eu tô muito curioso em saber qual o preferido de vocês. Ah, e não se esquece, me segue no Twitter e no Instagram, @vitorisui. No Twitter a gente pode conversar sobre tudo, e no Instagram eu posto foto de itens que eu ainda não mostrei aqui no canal. Então me segue lá, @vitorisui, no Instagram e no Twitter. Eu sou o Isui, obrigado a você que viu o vídeo até aqui, e até mais.